ela tá muito mais tranquila do que a Catherine Heigl, do Ligeiramente Grávida, que apresentou lá no início e tava tremendo, a voz nervosíssima. A menina tá muito mais calma. Talvez por ser mais jovem, ela não perceba, né, a dimensão que ela tá alcançando. No filme eu gosto da música, mas é a apresentação. Alguém aqui no chat sugeriu que a música do Música e Letras deveria ter sido indicada. Eu concordo. Aquela música pop, como é que é o nome da música? Pop Goes My Heart, que o Hugh Grant canta no Música e Letras. É fantástica e funciona muito bem no filme, porque justamente ela capta aquele lance das bandas pop dos anos 80. Merecia muito mais estar aí do que muitas dessas músicas aí. Bom, aproveito para perguntar como é que está o som e a imagem, se tá dando para assistir direitinho, se tem algum problema. Alguém, Bento 14, pergunta como é avaliada a música. É como eu expliquei no começo, cada ramo da academia vota no seu, na primeira fase, na sua própria categoria. Então, as músicas são escolhidas pelo braço de músico, pelo departamento, vamos dizer assim, dos músicos que fazem parte da academia. E ela também tem uma shortlist, assim como a categoria de maquiagem, de efeitos visuais, tem uma lista pré-aprovada daqueles que podem concorrer ou não, e os indicados sempre vão sair daquela lista pré-aprovada.